está acostumado só tem Você está achando a vista aqui de cima? É linda a vista aqui de cima. Uhum. Maravilhosa. É. Hã? Até um pouquinho abafado aqui, né? Ah, porque ficam soltando esse bafo quente aqui para... Uhum. Quanto tempo nós esperamos na fila? Acho que uma hora. Não. Uma hora, né? Como é que foi a visita? Foi ótimo. Valeu? Valeu. É, agora voltou a sentir o frio da rua? Começou já. Aham. Uhum. Começa logo a ventar, foca. Vamos procurar um lugar para almoçar agora? Vamos. Vamos, então.